curiosidade, eu não gosto de falar de manhã, assim que eu acordo. Eu tenho tempo para falar, eu gosto de ficar no silêncio e na paz. Mas eu já fiz minhas coisas e eu já dei uma acordada. Agora são 5h40, eu fiz esse shake aqui pra ver se me acorda, gente. Eu coloquei café, whey, tudo aqui pra ver se dá uma levantada, né? E agora eu vou fazer uma coisa muito legal que eu acho lindo quem faz. Queria fazer todos os dias? Queria, mas não faço. Um momento da gratidão, sabe? Eu vou escrever num papelzinho todas as coisas que eu sou grata no meu dia, na minha vida, enquanto eu bebo meu amiguinho. Tá muito forte, putz. Eu poderia ter um bullet journal, poderia ter um caderno lindo, mas eu só tenho um caderno de uma arara indo pra escola, com o mesmo caderno debaixo do braço. Ah, funciona, vai. Agora são 6 horas da manhã. Eu vou aproveitar e editar um pouquinho o vídeo que eu gravei. Um vídeo um pouquinho diferente do que eu costumo. Ele é bem rapidinho de editar. Não tem muita coisa de edição não, então eu vou tentar adiantar ele hoje. E aproveitando que eu tô acordando cedinho pra fazer algo útil. Galera, um little aviso que esse vídeo deu um problema. Gente, eu não sei o que que houve, mas o vídeo o YouTube bloqueou. Era um react. Gente, o vídeo tava muito show. O YouTube simplesmente bloqueou e não tá deixando eu postar pra vocês. Eu não sei o que que eu faço, mas o vídeo ficou muito show. Infelizmente, vocês não vão poder ver, porque o YouTube tá de graça. Mas eu te amo, YouTube. Valeu. Continua o vídeo aí. Eu acho que eu vou editar até umas 6h30, que aí eu me arrumo e depois eu vou treinar. Galera, o universo tá falando comigo. Gente, sério, eu só tenho pegado hora igual. Enquanto o meu notebook não liga, porque ele demora um pouquinho, eu queria falar que eu acredito em horas iguais. Ultimamente eu tenho pegado muitas horas iguais e horas invertidas. Toda hora, gente. Eu não sei, mas eu sinto que é coisa boa, sabe? Toda vez que eu olho que eu tô pegando repetidamente, eu sinto que eu tô no caminho certo. Por mais que às vezes eu acho que eu tô no caminho errado e tô me sentindo perdida, mas eu acho que, tipo, tô fazendo algo que é pra eu estar fazendo, sabe? Ah, Vivi, tá baseado em quê? Na minha cabeça. É isso, entendeu? Bom, eu dei uma editadinha e agora eu vou trocar de roupa pra ir treinar, porque já vai dar. São 6h47, já vai dar 7 horas. Já tá na hora de ficar maromba. Eu tenho esse perfume aqui, que é tipo um body splash. Eu não gosto dele. Eu acho o cheiro dele muito enjoativo. Mas eu tenho ele e eu tenho que usar. Aí eu uso ele pra ir pra academia só pra terminar. Mas no dia a dia eu não uso ele não. Porque, sei lá, eu não gosto muito do cheiro. Mas eu uso. A Little Maromba comprou ovo. Ih, felicidade.
Eu tô com muito sono, mas eu vou tentar ficar acordada. Eu vou arrumar meu quarto. Sei lá, vou arrumar meu quarto. Por conta que eu tava estudando, e aí eu nem organizei nada, tipo, tá uma bagunça. E aí eu vou dar uma organizada nele agora, sem condição, tá, de eu estudar. Porque assim, minha cabeça não tá funcionando, mas eu vou organizar isso aqui. Terminei meus 5 minutos de LPF e, sinceramente, eu tô cansada. Sim, eu admiro muito quem acorda às 5 da manhã, 4, 3. Entendo que tem algumas pessoas que fazem isso porque vão trabalhar ou tem que fazer isso porque, né, a rotina exige, não por vontade própria. Agora, quem acorda por vontade própria, admiro, mas não faria. Que sei lá, galera. Eu queria dormir, né? Eu queria estar dormindo. Isso aqui é uma experiência social. Talvez eu não faça de novo. Ai, eu tô cansada. Eu quero deitar aqui de novo. Se eu voltar a dormir, galera, vocês fingem que eu não dormi, tá bom? Ninguém precisa saber. Mas assim, eu consegui arrumar pelo menos meu quarto, fazer meus 5 minutos de LPF. Consegui arrumar mais ou menos minha cama. É isso. Eu fiz esse café aqui. Horroroso. Mas eu vou tomar pra ver se eu acordo, né? Agora eu vou trocar de roupa pra ir pra academia. Não vou pra academia agora, né? São 6h40. Eu só vou trocar de roupa mesmo. Então... é. Agora são 6h51. Eu vou fazer meu momento de agradecimento. Eu devia ter feito isso quando acordei, né? Às 5 da manhã. Mas naquela hora eu não queria agradecer. Entendeu? Eu não tava afim de agradecer nada. Só queria vegetar. E agora eu tô afim de agradecer. Então eu vou sentar aqui e agradecer. Não se esqueçam de se inscrever, dar like, ativar o sininho, fazer essas coisas que me ajudam muito. Não é clichê, mas eu sou muito grata por você que me assiste e me apoia no meu canal. Sou muito grata por isso. Muito obrigada, porque me incentiva, sabe? Uma minoria que me incentiva já me... sabe? Eu acho que até hoje eu não desisti da minha vida por conta do canal. Eu penso muito no canal, que é um sonho que eu tenho, tipo, desde muito novinha. Esse sonho que grita todos os dias hoje é a Vivian do futuro falando que eu já sou, sabe? Tipo, acho legal pensar assim. Terminei meus agradecimentos e agora eu vou arrumar minha bolsa pra ir pra academia. De novo, eu sempre arrumo, todo dia. Coisas básicas que eu coloco na minha bolsa. Straps. Carteira. Já tá aqui no chão. Fone. Uma garrafa d'água. Tem a chave de casa, mas eu boto depois. Tá pronto. Pra treinar, não muito criativo, né? Um top preto. Essa calça aqui, que é a única que eu tenho. Legging. Preta, legal. E o tênisinho branco, que eu adoro ele. Ele é confortável, enfim. Hoje eu vou treinar glutes. E aí eu vou botar só uma blusa por cima, né? Pra chegar na academia. Porque eu não sou louca nem maluca. E quando eu dar umas 7h20, eu vou. Imagina
aqui de novo só pra finalizar esse vídeo e dizer que eu não gostei, tá? De acordar às 5 da manhã. Eu acordaria às 5 da manhã só numa questão de sobrevivência, o que não foi esse caso. Mas se vocês quiserem que eu faça esse vídeo de novo, é lógico que eu vou fazer, entendeu? Porque a voz do povo é a voz de Deus. É isso, eu só vim aqui agradecer e finalizar esse vídeo porque eu esqueci de finalizar esse vídeo. Então, não se esquece de se inscrever, dar like, compartilhar esse vídeo, porque a gente tá chegando a 10 mil inscritos. Ajuda a Vivi, deixa ela feliz. É isso, um beijo e até o próximo vídeo.